O que que você quer? O que que tu quer? Você tá com frio? O que que você quer? Que eu peça pra Alexa? O que que eu peço pra Alexa? O que que você quer? Alexa, o que que você quer? É pra eu ligar o quê? A lareira? Você quer a lareira? Quer a lareira? Você tá com frio? Ah, quer a lareira. Você quer a lareira? É isso? É pra eu pedir? Pra Alexa ligar? O que você quer ligar? Alexa, liga a lareira pra Mandy. Era isso? Tá feliz agora? Tá bom agora aí? Então tá bom. Era isso.